Quem é que vai fazer 4 meses amanhã? Que coisa, hein? 4 meses já. Uma meninona, quase 10 quilos, pensa. Hein? O que, que tu tá comendo? É feio quando o pai conversa, tu ficar assim, mastigando alguma coisa aí. O que, que as pessoas vão pensar de ti? Hein? Uma donzela? É, pessoal, 4 meses amanhã. Como cresce, né? Tá muito bom de cuidar dela. É um docinho. Continua mordendo, continua aprontando, mas é bom. É bom sentir a presença dela por perto. É bom a gente saber que ela tá por perto, que ela se importa, que ela quer ter a gente por perto. Como é bom isso. Então tá. Dá tchauzinho. Vai sair mais vídeo daqui uns dias aí, ó. Já vai aprontar, ó, viu? Começou bem, né? Então tá, pessoal.